sobre reforma gramatical. Diz o texto. Quando houver em um grupo mais mulheres do que homens, a concordância deverá ser feita no feminino. Exemplo? Maria, Ivete e João são ótimas deputadas. Emenda número 24/69. Proposta pelo deputado Paulinho da Academia, aqui presente. Aplausos, por favor. Diz o texto: todo cidadão que nascer com sexo masculino tem o direito de ser tratado no gênero feminino, se assim o desejar. A lei está aprovada. E já seguindo a nova gramática, estamos todas de parabéns. Senadora Maria Pilar? Sim. Eu sou o deputado João Correia, muito prazer. É um prazer. Eu tenho um projeto de mentoria tramitando aqui na casa e eu tô tentando fazer um corpo a corpo para defender essa minha proposta. Corpo a corpo é com todo mundo, assim, sem distinção? É só uma maneira de dizer, senadora. Tô brincando, bobinho. Qual é o seu projeto? É um projeto de defesa do direito dos homens. Direitos humanos? Não, senadora, dos homens mesmo. Durante décadas, os homens têm sido massacrados pelo nosso sistema, senadora. Ano após ano, cada vez menos homens conseguem completar o ensino médio e um número menor ainda o ensino superior, o que gera um círculo vicioso que reduz o nosso acesso aos postos de trabalho qualificado. Você está propondo cota para homens, é isso? Exatamente. Querido, você não pode reverter um processo histórico, um processo social por decreto com uma canetada. Esse seu projeto nunca vai passar. Eu adorei a sua explicação. Não desiste, que você tem futuro, tá? Só não engorda. Senadora, por que a senhora decidiu votar a favor do projeto, contrariando a orientação da sua bancada? Eu não tenho bancada, minha filha. Eu sou mulher. Sou negra, sou evangélica. Eu lido de acordo com a situação, com a minha consciência. E sobre a crise, senadora? A senhora acha que a crise no Senado já passou? Aquilo não era crise, minha filha. Imagine todo mês um bando de mulheres juntas. Isso era TPM coletiva. Lucinha querida! Ô, Pilar! Senta aí. Lucinha querida, essa aqui é a Anitta, minha sobrinha, que eu tinha comentado com você que estava interessada naquela oportunidade. Você lembra? Lembro sim. Bonita ela. Obrigada. Terminou o colégio, não sabia o que queria fazer da faculdade. Eu falei, nada disso. Primeiro trabalha e depois estuda. Assim você já encaminha a sua vida na direção que você quer, não é mesmo, Lucinha? Com certeza. Se você tem uma oportunidade, você não pode fazer que nem a gente, né, Lucinha? Que atiramos para um lado, a vida levou para outro, totalmente diferente. Não é mesmo? Eu também tenho um sobrinho assim. É, mais ou menos como você. Um pouquinho mais velho, tá com 29 anos. Mas também tá assim, perdido. Mas ela não tá perdida, não.
Oh, Pilar, isso é uma maneira de dizer, né? Esse seu sobrinho é filho de quem mesmo? Da Carmen Regina. Carmen Regina, deputada, sua irmã? Meu Deus do céu, esse negócio de sobrenome tá sério mesmo, né? Porque a Anitta tem essa vantagem, ela não tem nenhum sobrenome igual ao meu. Ela é perfeita, sem impressões digitais. Se quiserem fazer uma associação dela comigo, é perseguição. É, mas hoje em dia, né, Pilar? Elas só não descobrem o que elas não querem. Você me dá um minutinho, Lucinha? Miriam, querida. Miriam, tô te ligando que eu queria saber como é que tá o nosso staff aí na base. Ele tá completo? Aham. E quem é que tá aí com você? Ué. Mas quem é ele? Ele é filho de alguém? De ninguém? Sobrinho, afilhado? Então ele é o quê, Miriam? Um minutinho, Miriam. Um economista super competente, formado em direito, graduado em administração pública. Miriam, querida, ele é gato? Tô brincando. Ele veio de onde, Miriam? Paulista. Não foi isso que eu perguntei, mas tudo bem. Vale. Escuta o que eu vou te falar. Eu tô achando que esse rapaz é muito graduado pro cargo que ele tá ocupando. Isso não tá certo, Miriam. Não é assim que a gente trabalha. Não, querida, ele não deve estar satisfeito e nós não estamos aproveitando o potencial dele. Não, me ouve. Eu tenho o rapaz graduado exatamente pra essa posição. Filho da deputada Carmen Regina. Miriam, preste atenção, querida. Não existe mais essa coisa de oposição. Miriam, a eleição tá longe. Claro que não. A deputada Carmen Regina é uma pessoa muito querida que amanhã pode estar muito bem no nosso partido. Ela pode ser prefeita, governadora. Querida, faz o seguinte. Manda pra mim esse seu engenheiro, graduado em direito, formado em não sei o quê, que eu vou encaminhar a vida dele. Pode deixar ele comigo. Eu sei que tô fazendo, querida. Isso eu entendo. Beijinho, Miriam. Quem sabe a gente não faz um viradinha paulista. Bom dia, bom dia. Senadora Pilar, tá começando a votação do projeto que aumenta o salário das professoras. E qual é a orientação do governo? É pra votar contra. Vocês vão votar como, Lucinha? Olha, Pilar, eu confesso que nesse eu tô totalmente por fora. Mas você não vai lá, não? Essa hora? Como é que tá de quórum lá? Parece que já tem o mínimo. Eu acho que eu não vou, não. Eu não vou, não, né? Já posso deixar a menina aqui? Pode deixar, Pilar. Já tá em casa. Oportunidade de ouro, hein, Anitta? Lucinha, querida, tô adorando essa troca de favores com a oposição. Mostra como nós somos evoluídas politicamente. Beijinho. Beijo, querida. Tchau. Não é esse, é o Rosa Jorge. Me dê aqui, por favor. Não era importante. Senhor Jorge, eu compro 3 aparelhos diferentes, de cores diferentes, coloco toques diferentes, para o senhor não se confundir e o senhor nunca acerta. Me dê os outros 2. Me dê o seu aparelho, Jorge. O seu aparelho. Alô? Não é para atender, eu só tô lhe treinando, Jorge. Tá. Alô? Mauro,
marido. Como está a Lu? Ai, que amor. Beijinho pra ela. O que é que você manda? Uhum. Uhum. Acontece, Mauro, que diante das últimas, eu resolvi esperar a decisão do partido para tomar qualquer posicionamento. Não, porque a gente vai se informar com pessoas entendidas que nem você. E aí vem a liderança e desautoriza tudo que a gente acabou de dizer. Aham. Não é isso que tá acontecendo, você me entende, né? Por isso eu decidi adotar uma nova tática. Não me pronuncio mais sobre nada. Porque durante a eleição é assim. Pilar tem uma personalidade forte. Pilar é amada pelo povo. Mas aqui você tem que ser vaquinha de presépio. É. Obedecer, baixar a cabeça. Por isso que agora eu não tô podendo te apoiar, tá, Maurinho? Mas... quem sabe na próxima, hein? Tá bom. Tá bom, Mauro. Beijinho, então. Tô pensando em fazer um projeto pra voltar à escravidão por sua causa. Quer? Trabalhar safado. A senadora Ana Paula. Não manda entrar a hora. Liga a televisão, Jorge. Aninha querida. Diga. Você vai lá no almoço hoje? Ah, eu acho que não, Pilar. Aqui, ó. Tá aquele abaixo-assinado que eu te falei. Que isso, gente? É um absurdo querer acabar com o nosso 15º salário. Você já leu? Eu li. É porque eu não assino nada sem ler. Saúdo a senhora presidenta da mesa e demais membros. Tá aqui. Gente, o que é isso? Aqui presentes. Porque eu não posso mais ficar calada diante dessa operação orquestrada para me desmoralizar. Esquecem que eu sou uma mãe de família e me atacam. Sem prova nenhuma. Com suspeitas, mexericos, fofoquinhas. É isso que virou o jornalismo. Esse jornalismo feito por mal amadas, por invejosas que dizem estar falando em nome da opinião pública. Quem votou nelas? Nós temos votos. Quem votou nelas? Eu tô me lixando pra opinião pública. E para aqueles que pensam que eu vou chorar aqui na frente de todo mundo, eu digo, eu não vou chorar. Eu não vou fazer esse papelzinho ridículo que tantos homens já fizeram nesta tribuna de chorar numa hora dessas. Eu repito, querem que eu chore. Mas eu não vou chorar. Minha gente, o que que é isso? Essa aí foi minha vizinha. Quer dizer, ela botou o garotão dela pra morar no apartamento funcional em cima do meu. Ele passava o dia inteiro jogando videogame e fumando maconha. E ela, quando aparecia e a coisa esquentava, minha filha, ela começava. Bate, bate, vai. Um horror, Pilar. Mas não é ela que batia no marido? É, bate no marido e apanha do amante. Super normal. Pai do céu. Senadora, estão chamando a senhora no salão. Que salão? No salão de beleza. Meu Deus do céu, isso que é compromisso sério. Querida Ana Paula, vou ter que ir. Te encontro na Comissão de Constituição e Justiça, combinado? Tá combinado. É só uma penteadinha rápida. Vou pegar. Ah, Ivone, você ainda me reconhece? Amor, tava pensando em entrar pra oposição. Eles conseguem uma audiência com você muito mais rápido do que a gente, que é do mesmo partido. Não exagera, Pilar. Não exagera, é verdade. Tive que dar um agrado pra moça pra conseguir furar a fila pra sentar do seu lado.
Só assim eu consigo falar com você, não é, Ivone? Você sabe que a hora que você aparecer no meu gabinete, eu vou te atender. Ah, mas eu sou super formal. Quero reunião marcada na agenda. Reunião marcada na agenda é mais caro. É, mas o que é que você manda, Pilar? Já tá ótimo, querida. Ivone, eu gostaria de acompanhar de perto o processo de escolha da empresa que vai executar o projeto Brasil Brasileira. Eu tô muito interessada nesse projeto, Ivone. Não existe processo, Pilar. É licitação. O menor preço leva. Mas como assim? Não tem uns critérios? Não tem uma comissão que analisa as propostas? Mas isso já foi amarrado no edital. Agora é só abrir os envelopes. Quem oferecer o menor preço, leva. Não, isso é um absurdo. Porque não se leva em consideração a competência, a tradição? Isso quem determina é a lei, Maria Pilar. Não podemos esbanjar o dinheiro público. Por isso tentamos amarrar todas as condições mínimas no edital. Quem cobrar mais barato para oferecer a mesma coisa, leva. Nunca ouviram falar que o barato sai caro? É assim que se gasta o dinheiro público? Luiz, você costuma comprar os produtos mais baratos para atender os seus clientes aqui no salão? Deus me livre, amor, é que eu só compro o que eu conheço. Tô nem aí para preço. Viu, Ivone? Você tem algum interesse particular nesse projeto, Pilar? Particular? Imagina, Ivone, interesse particular. Eu sempre levei a minha carreira levantando a bandeira da mulher. A saúde da mulher, o bem-estar da mulher. E as pessoas me procuram, sabem que nós somos amigas. Eu sempre digo, tem o executivo, o legislativo e o judiciário. Um não se mistura com o outro, não. Mas só que são pessoas sérias, de confiança. Aí eu disse, deixa que eu falo com a ministra. Pensando melhor, foi bom você ter vindo falar comigo. Porque é importante para o projeto que as pessoas saibam que você está nos acompanhando ali de perto. Você é muito respeitada nesse meio, Pilar. Obrigada, Ivone. Faz o seguinte, procura a Madalena. Diz para ela que você já tratou desse assunto comigo. Lá você conversa com ela o que você quiser, Pilar. Depois, Madalena conversa comigo. Compreendeu? Como você é competente, Ivone. Quando eu crescer, eu quero ser igual a você, centralizadora. Anota essa, tá, Luiz? Mas você já é super competente, Pilar. Ah, imagina, eu sou muito parlamentar. Você não, você é executiva. Mas você já tem uma coisa muito importante, que é o voto. Viu, Pilar? Só precisa aprender a se relacionar melhor dentro do partido. Porque não adianta ter o voto ali do povo se você não tem o voto das pessoas do partido. Compreendeu, Pilar? Muito obrigada, Ivone. Foi muito bom conversar com você. A gente precisa se encontrar mais, fora do gabinete, querido. Claro, claro, meu bem, vamos combinar. Mas agora vá, Pilar, vá. Vá falar com Madalena, vá. Só se for agora. Madalena, querida. Quanto tempo. Você tá ótima, magrinha. Eu não tô magrinha, senadora, mas emagreci um pouquinho, sim. Tava precisando. Imagina, não pode emagrecer muito, não. O homem não gosta de mulher magérrima, isso é lenda. Em que eu posso ajudá-la, senadora? Estive conversando com Ivone sobre a empresa que vai gerenciar o projeto Brasil Brasileira. Ela me mandou aqui conversar com você. Sobre isso não tem muito o que fazer, não. Agora é só abrir os envelopes e ver quem ganhou. Qual é a sua empresa? Minha empresa? Minha empresa não tem empresa nenhuma, querida. Que empresa a senhora representa? Eu represento o povo. Estou aqui sob orientação da ministra Ivone Feitosa. Eu sei, senadora. A ministra já falou comigo. Qual é a empresa? A Brasbaby? Essa tá fora. Como assim tá fora? É uma ótima empresa, mas apresentou um preço muito alto. Tá fora. E como é que você sabe que ela tá fora se ainda não houve abertura dos envelopes?
Não precisa abrir envelope para saber isso, senadora. Os envelopes são uma formalidade. A gente não pode licitar um projeto tão importante sem conversar, sem saber quem é quem, quem vai apresentar que preço. Senão a gente não garante a qualidade do projeto. Então o que é que eu estou fazendo aqui? Acontece que se inscreveu no edital uma ONG, que ninguém aqui dentro conhece. Eles atuam mais na área ambiental, mas tinham as credenciais para entrar no edital e entraram. O problema é que a gente não faz ideia do preço que eles estão oferecendo. Isso a gente só vai saber na abertura dos envelopes. Se for o menor, vão levar. A ministra fica furiosa só de pensar que isso pode acontecer. Uma gente desconhecida levar o projeto mais importante da gestão dela. A ministra disse que a senhora pode ter caído do céu. Eu? Como assim eu? Se eu não sei de nada, eu não sei qual é essa ONG. Sua assessora, Laila Rodrigues, conhece o advogado deles. Como é que vocês sabem de tudo isso? A gente investiga todo mundo. Mas esse contato com a Laila, só a senhora podia fazer. Agora que a senhora tomou a iniciativa, fica mais fácil. No executivo é assim, nem sempre a gente pode tomar a iniciativa. Mas quando a pessoa nos procura, a gente tenta ajudar. Acontece, Madalena, que a Brasbaby me garantiu que deu um preço justo e que qualquer outra empresa que der um preço menor está mentindo. Nada que um aditivo de contrato não possa resolver depois, senadora. É muito mais fácil. Não sou eu que vou ensinar a Brasbaby a trabalhar, né? Se eles procuraram a senhora a essa altura do campeonato, é porque eles sabem que dá tempo de mudar o jogo. Eles são profissionais. Então, como é que a gente fica? Por enquanto, não fica. Primeiro tem que ter informação, senadora. Esse é o caminho. Qual é o nome dessa ONG? Mãe Gentil. Mãe Gentil. Que curioso. De onde eles tiraram esse nome? Do hino nacional. Claro, não vou nem anotar que eu não vou esquecer. Qual é o nome da pessoa que nós devemos procurar? O advogado amigo da Laila, Stefan Marchesini. Stefan Marchesini. Madalena, você diga para mim, Strivone, ficar tranquila. Laila é uma fera. Laila, querida. Você conhece uma ONG chamada Pátria Amada? Não, não é Pátria Amada, é uma do hino nacional. É... Como é que você não sabe do que eu tô falando, Laila? Pera aí um pouquinho, canta o hino, Jorge. Canta o hino, Jorge. Você é um assessor do Senado e não sabe cantar o hino? Ouviram de Ipiranga? Não, não, essa parte, pula. Se o penhor dessa não, verdade... pula, Jorge, pula. Pátria amada, idolatrada... Não, não é isso, Jorge. Vai pra frente, Jorge. É difícil, senadora, pular desse jeito. Jorge, canta esse hino. És brava, és forte, pave do colosso... Não é isso, Jorge. Pátria amada, entre outras minhas, tu gente... Mãe gentil, pátria amada... Mãe gentil, é isso. Laila, mãe gentil. Você conhece? Sabia que você conhecia. Como é o nome do advogado deles? Stefan. Me aguarde, Laila. Laila, tô indo pra aí. Um minuto. Depois eu te explico. Tchau. Jorge, querido. Virgínia, querida. Tô ligando pra avisar que nosso projeto está em andamento. Não, tá caminhando muitíssimo bem. Direto com a Madalena. Claro, claro que a ministra tá sabendo. Mas é a Madalena mesmo que bota a mão na massa. Pode deixar, Vivi, que de política eu entendo. Eu sei como funciona. Deixa comigo. Presta atenção. A coisa vai ser frenética. Vamos ter que resolver tudo hoje. Não, é hoje, Vivi. É hoje, Vivi. Você vai ficar no escritório? Tá. Depois eu te explico. Beijinho. O senhor anda vendo e ouvindo muita coisa, hein, seu Jorge? Eu não presto muita atenção em nada, não. Você não vê que esse é um voto de confiança que eu tenho em você, bobinho? Eu sei, mas eu prefiro não saber de nada. Uma boa estratégia? Tem gente que já foi muito longe assim. Ai, ai. Brasília.
Você vem comigo, Jorge. Mas aqui é proibido estacionar. Você já viu alguém rebocar o carro do Senado, Jorge? Por favor, vamos. Como vai? Ronaldo, querido. Ah, como vai, senadora? Desde as crianças. Tudo bem, graças a Deus, senadora. E aquele seu filho continua com aquela história de querer ser músico, senta, Jorge? Continua assim. E o pior é que o danado é talentoso. Manda ele me procurar. Ele vai lá no meu gabinete. É músico, mas tem que trabalhar. O importante é conciliar as coisas. A cidade é fogo, senadora. Não adianta pai e mãe ficar falando. Só quando eles apanham da vida que eles aprendem. É verdade. Mas o que, que eu posso fazer pela senadora? Ronaldo, querido, eu vou abrir uma conta no nome desse moço aqui. Você pode fazer isso pra mim rapidinho, né? Aham, claro. Você trouxe a documentação? O que ele não tiver, a gente traz depois, né, Ronaldo? O importante é que eu preciso dessa conta hoje, só isso. É pra já, senadora. Me vê seu RG, seu CPF, por favor. Endereço? O endereço pode ser esse daqui mesmo que eu vou lhe dar? Obrigada. E o telefone também. Prontinho. Ok. Escolaridade. Superior. Você se formou, Jorge? Se formei. Profissão? Bom, se você se formou, você tem uma profissão, não é, Jorge? Advogado. Vamos pular essa burocracia, Ronaldo. Depois você preenche isso. O importante é que eu preciso de um número de conta para hoje. Só isso. Tudo bem, senadora. Um instante só. Pronto. Pode digitar uma senha. Isso é comigo. Vira o rosto, Jorge. Foi. Ô, Ronaldo, você anota o número dessa conta pra mim, porque são tantas continhas, eu acabo embaralhando. Muito obrigada, Ronaldo. Depois você fala pro seu boy passar lá no gabinete pra pegar o que estiver faltando. Pode deixar, senadora. E avisa esse seu filho malandrinho pra ele ir lá no gabinete. Ele não vai se arrepender. Deixa comigo. Um beijinho, Ronaldo. Tchau. Tchau, meninas. Como é que o senhor se forma e não me avisa o que deu na sua cabeça? Eu tava esperando a senhora perguntar. Me lembra de avisar a Muriel Maier que você vai ser incluído na folha de pagamento do Senado. Não esquece. Mas é que eu queria continuar sendo seu motorista. Claro que você vai continuar sendo meu motorista, tolinho. Só que agora, Jorge, você vai ter um cargo com nome bem bonito. Vai ter um salário bem gordo. E ainda vai aliviar minha folha de pagamento do meu gabinete. Não se preocupe. Eu nunca vou esquecer esse favorzinho que você me fez. Que é seu, tá guardado. Agora vamos para o carro, que lá ela tá esperando. Vamos, Jorge! E aí, dona Madalena? O que a senhora tem aí para mim? Só burocracia. Madalena, eu já disse que o poder está na burocracia. Sabe quantos bilhões de reais pode valer uma assinatura dessas? Sabe quantas milhões de pessoas podem ter suas vidas alteradas por uma simples assinatura de uma ministra? Isso não é uma caneta, Madalena. É uma varinha de condão. Uma espada de Jedi. Se um dia você quiser me substituir, quando eu for candidata a governadora, você tem que ter essa consciência. Viu, Madalena? Você acha a sua assinatura bonita? Ah, mais ou menos. Não,
Assim não dá, Madalena. Assim você não pode ser ministra. Assim você não pode ser política. Porque o político tem que se amar. Só é amado quem se ama. Compreendeu? E Pilar, que tal? Não é do ramo, né? Melhor para nós, é ou não é? Mas ninguém vira senadora assim do nada, não. Viu, Madalena? Pilar tem voto. Voto. Lá na terra dela, o povo só falta se ajoelhar quando ela passa. Isso eu não ouvi contar. Eu vi com meus próprios olhos. E qual é a empresa dela? Brás Baby. A Brás Bomba? Era só o que me faltava. Espero que eles não se lembrem do que fizeram comigo em 84, quando eu ainda era secretária lá na prefeitura da minha cidade. Bem que minha avó dizia, filha, quem bate, esquece. Mas quem apanha, não esquece não, viu? Olha, trata bem a Pilar, como se fosse uma amiga. Deixa a Brás Baby pensar que vai ganhar essa, porque eu quero sentir o cheirinho daquele dinheiro sujo deles. Assim que Pilar te disser o preço que aquela ONGzinha de merda botou no envelope, você me diz, Madalena, me diz que eu cuido do resto e me mantém informada de tudo, Madalena, de tudo. Madalena, olha, senta aqui na minha cadeirinha, senta, viu, Madalena? É pra você ir se acostumando. Acho melhor eu ir no banco de trás, Jorge, senão vou pensar que a gente tá tendo um caso. Abre a porta pra mim, Jorge. Oi, amor. Já ia te ligar. Tô indo pro Rio de Janeiro, mas volto hoje mesmo. Não, não tem problema. Tô indo no jatinho de uma empresa. Chique, né? Claro que é negócio da senadora que pergunta. É. É negócio particular dela, sim. As coisas se misturam mesmo. A vida política com a vida particular. Qual o problema? Você queria que eu dissesse o quê? Não, senadora, eu não sou paga pra isso? Você é concursado, Fernando, só faz o que quer. Eu não, eu tenho que mostrar serviço, é bem diferente. Você fala, fala, mas em vez de ligar do teu telefone, tá ligando do telefone do ministério. Ah, confundiu os aparelhos. Tá, eu não quero ficar discutindo isso com você, não. Tá bom. Tá bom. Também te amo. Beijo. Ai, me dá uma raiva de gente que fala do que não conhece. Funcionário público. Vive no paraíso e quer ficar falando dos seres humanos normais. Sabia que nesse país é mais fácil tirar um presidente da república do que demitir um funcionário público, Jorge? Sabia. Alô? Sou eu? Como vai, Madalena? Não, ainda não. Eu e a senadora achamos que era melhor falar pessoalmente com ele. Sabe o que é, Laila? É que a gente tem muito pouco tempo para executar a operação. Então a ministra pediu para eu pedir a você para assim que você tiver a informação que você passe diretamente para mim. É para eu poder disparar logo o procedimento. Não, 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 não. Já está tudo acertado entre a ministra e a senadora. Você vai estar nesse número mesmo? Tudo bem, então. Até já. Ouviu isso, Jorge? Eu tô prestando atenção no trânsito. Engraçadinha. Alô? Senadora? Não, ainda não. A senhora não vai acreditar em quem acabou de me ligar. A tal da Madalena. A gorda safada. Anota o número dela e não atende mais, Laila. Eu sei com o que eu tô lidando. Deixa ela comigo.
Aquilo é pão mandado. Tá louquinho. O Pilar, eu propus aqui uma discussão que está muito animada. Eu estou afirmando que aqui, nesta mesa, está a próxima presidenta do Brasil. Quem você acha que é? A rua inventa cada uma. É bom deixar claro o seguinte, que agora em diante é assim. Se for mulher, é presidenta. Se for homem, é presidente. E se não for nenhuma coisa nem outra, é presidente. É que elas estão fazendo o maior jogo de empurra. Ninguém indica ninguém, essa é a verdade. Mas você, Pilar, costuma se posicionar. Todas nessa mesa dariam grandes presidentas. Não começa, Pilar, não vai direto ao ponto. A Márcia, por exemplo, uma grande empresária com visão social que gera milhares de empregos, conseguiu transformar uma pequena empresa num mega império. Vão achar que eu sou Maica Batista, Pilar. Você seria vice dela, Pilar? Seria uma honra. A Rita, por exemplo, uma candidatura da Rita seria fundamental, politicamente falando, para que a gente valorizasse a importância dos produtores rurais na economia brasileira. Que grande presidenta a Rita não seria. Obrigada, Pilar, mas definitivamente isso não está nas minhas ambições. Eu não quero hipóteses. Quero a sua leitura política, quero a sua candidata. A não ser... que seja você mesma. Como disse a minha nobre colega, isso definitivamente não está nas minhas ambições. Porque presidência acontece na vida da pessoa. Presidência é destino. E como você disse, eu sempre falo a verdade e falo com o coração. Por isso eu queria dizer que a minha candidata é Ivone. Uma pessoa experiente, com uma sabedoria imensa, que vem desempenhando um ótimo trabalho no Ministério. E quando for lançado o Brasil Brasileira, sua candidatura é imbatível, Ivone. Imbatível. Ah, agora sim. Essa é a Pilar que eu conheço. Posso colocar no meu blog? Isso quem decide é a nossa candidata. Pilar é uma grande companheira, uma grande parlamentar. Está sendo muito importante para o Ministério, porque se interessou pelo Brasil e brasileira. Ela está certamente influenciada pela nossa maior proximidade recente. Me sinto lisonjeada. Mas todo mundo sabe que meu sonho é governar o meu estado. Isso eu nunca escondi de ninguém. Posso botar essa conversa no meu blog? Só para dar uma esquentada no clima pré-eleitoral. Olha, Rosário, então bote aí no seu blog que eu considero Pilar o maior fenômeno eleitoral dos últimos tempos. E que, como ela ainda tem mais 4 anos de Senado, esse é o momento ideal para testar o carisma dela numa campanha nacional. Ivone, assim você me deixa encabulada. E diante do marasmo atual da nossa política, se existe uma novidade de verdade, ela se chama Maria Pilar. Perfeito. Olha, essa tabelinha de vocês duas está me parecendo jogada ensaiada. Com essa, a oposição vai tremer. É, e a situação também. Ah, então um brinde a nós. Um brinde. A nós. Um brinde. Deixa eu ver se eu entendi. O seu vizinho cortou a árvore fora e a senhora quer que a nossa ONG, então, vá aí resolver o problema. Sim. E a senhora, a nossa ONG, ela cuida de problemas um pouco maiores, como o desmatamento da Amazônia, aquecimento global. Mas a senhora quer o quê? A senhora quer a árvore de volta? É impossível, minha senhora. Olha só, eu tô almoçando, tá? Eu já parei pra atendê-la, então agora vamos desligar, porque eu tenho mais o que fazer, eu preciso comer, porque eu tenho muita coisa pra resolver aqui, ok? Um abraço. Entra! Entra!
Laila. Eu jurei pra mim mesma que eu nunca mais ia ver você na minha vida. Antes de ir pra Brasília, umas duas vezes, eu atravessei a rua pra você não me ver. Eu ouvi. Eu vi que você viu. Eu vi que você viu que eu vi. Eu vi que você viu que eu vi que você viu. Isso não tem a menor importância agora, Steph. Eu já vi esse filme. Esse filme você não viu ainda. Eu vim numa missão oficial. Missão oficial? Uhum. Lá vem bomba. Como é que vocês entram sem falar com ninguém na licitação de um projeto do tamanho do Brasil brasileiro que nem é da área de vocês? Não é da nossa área, não, senhora. Que nós temos as credenciais para entrar nesse edital. Todo mundo sabe que vocês são do meio ambiente, Stephanie. Vocês estão loucos? Que conversa é essa? Quem é que te mandou aqui? Vocês não vão levar. Não vão levar por quê? Não abriram os envelopes ainda. E eu vou te dizer uma coisa. Nós entramos pra ganhar. Eu duvido que alguém tenha colocado um preço melhor do que o nosso. Vocês pediram quanto? Opa! Foi pra isso que você veio aqui? Pra descobrir o nosso preço? Agora não vai fazer diferença, porque os envelopes já vão ser abertos mesmo. Não faz diferença uma vírgula, porque isso é informação confidencial. Você não começa com essa história, não, porque eu conheço essa gente de Brasília. Elas nunca vão permitir que vocês levem esse projeto. Elas quem? Ah, mas se você não sabe nem de quem eu tô falando, meu bem, vocês não são mais crianças. Por que vocês não se concentram no que vocês sabem fazer, hein? Nós estamos na merda, entendeu? Na merda. Nós temos as qualificações pra tocar esse projeto e entramos pra ganhar. É isso. Vocês não vão levar. Não, vamos levar por quê? Porque não é assim que as coisas funcionam. Elas vão embargar a licitação. Qualquer vírgula que tiver no lugar errado no projeto de vocês vai ser motivo pra anular tudo. Daí os outros vão ficar sabendo o preço que vocês apresentaram e o jogo começa do zero outra vez. Não tem nada de errado no nosso projeto. Não é isso, Steph? Elas já estão levantando a ficha de todo mundo aqui dentro. Já estão dando uma geral nas contas da ONG. Existem muitos caminhos, muitas regras. Qualquer coisa pode ser motivo, entendeu? Elas não querem que vocês vençam e vão tirar vocês da jogada. É simples assim. O que você veio fazer aqui? Eu vim ajudar você. Ainda dá tempo de vocês saírem limpos dessa. Limpos? Uhum. A gente não tá sujo. Teté, deixa de ser ingênuo. Se sair nos jornais que vocês estão sujos, vocês estão sujos. Quando vocês quiserem limpar a barra de vocês, vai ser tarde demais. Vocês estão fora do esquema, vê se entende. Qual é a proposta? Você só tem que me dizer o preço que vocês ofereceram, só isso. Daí vocês vão perder a licitação no preço e ninguém vai poder falar nada. Essa conversa fica entre a gente e você resolve a tua vida financeira. Foi isso que você virou, é? Eu não virei nada, Stefan. Você acha o quê? Hã? Que eu sou uma corrupta? Eu só tô aqui por sua causa, já falei. Só que eu sou uma pessoa prática, sou uma pessoa que tem noção da realidade. A situação se apresentou e tem um jeito da gente sair dessa numa boa. Eu acho que você devia me ouvir. Quanto? Resolve a tua vida, já disse. Quem que tá pagando? Quanto menos você souber, melhor. Eu não sei quanto, eu não sei quem tá pagando, eu não sei nada. O que eu sei é que é coisa séria. Só tem tubarão nessa história. A gente pega o nosso, sai de cena e pronto. Eu não vou entrar nessa. Eu não devo nada pra ninguém. Eu não tenho arma preso. Eu também não vou conseguir dormir sabendo que eu traí meus amigos. Como é que vocês têm tanta certeza assim de que vão ganhar? Como é que você garante que o preço de vocês é o menor? Vocês estão sabendo de alguma coisa? Não. Então vocês podem perder. Não podem? Vamos esperar os envelopes serem abertos. Se vocês quiserem, ou elas quiserem,
entrar na justiça, a gente entra. Eu sou advogado pra quê? Se precisar, talvez, eu possa acessar os meus amigos na Polícia Federal. Peter, faz isso. Laila, deixa eu trabalhar. Se a gente ganhar essa licitação, aqui dentro precisa estar tudo muito bem organizado. Pensa no que você está fazendo, tá? Qualquer coisa, me liga. Meu voo só sai no fim do dia. Merda. Mas depende de estrutura. Mas é lixo. Cada caso é um caso. Eu acho que sim. Dá licença. Conseguiu? Eu não quero saber, você vai dar seu jeito. Olha aqui, se você não conseguir arrancar essa informação, você não precisa voltar para Brasília, entendeu? Você não me conhece. Te vira. Algum problema, Pilar? É, coisas de família. A gente cuida do país e da casa tudo ao mesmo tempo. Não seria algum problema com aquele seu primo lá do Rio? Aquele que trabalha com numerologia? Não. Ah, aliás, já ia esquecendo. Ele mandou te dizer que o seu mapa numerológico está quase pronto. Ah, é muito bom, né? Porque já estava demorando um bocadinho. Não é, Pilar? Nossa ONG chama-se Mãe Gentil e eu não fui gentil com a senhora. Sim, é verdade. É verdade, senhora, me desculpa. Sim, claro. Sim, qual é o problema dessa vez? O vizinho cortou outra árvore. Entendi, claro. Uhum. Bom, a senhora faz o seguinte, eu vou passar aí amanhã. Eu vou com um amigo meu que é jornalista, vamos tirar umas fotos, tá bom? Claro, claro, claro. Me passa o endereço. Sim, sim, estou notando. Claro. Niterói. Sei, sei. Imagine, minha senhora, foi um prazer. Prazer foi meu. Até logo. Tchau, tchau. Flávia. Hoje deve ser, assim, sabe, o dia das bruxas. Faz 3 meses que você não paga a pensão dos seus filhos. Eu já falei que vou pagar. Eu posso te mandar pra cadeia, sabia? O que você quer agora, Flávia? Você não sabe da minha situação? Por que você me trata feito um canalha? Aceita a proposta da Laila. Como é que é o negócio? Você ouviu. Aceita a proposta da Laila ou eu te mando pra cadeia. A Laila? Você e a Laila. Eu não vou discutir com você, Stefan. Você não vai mais prejudicar os meus filhos. Flávia! Você tá louca? Você sabe que não. Liga pra Laila agora e diz o que ela quer. Liga, ela tá esperando. Liga, Stefan. Liga, senão eu saio daqui direto pra delegacia. Laila, você nunca mais você olha na minha cara. Você me entendeu? Eu não admito que você fez isso comigo. Nós pedimos... Ah. Não fala. Pode estar grampeado. Deixa a Flávia anotar. Pode pegar as crianças quando você quiser. Não precisa respeitar o final de semana.
Pilar, se essa história de candidatura à presidência for para valer mesmo, podem contar com uma contribuição bem substanciosa das minhas empresas para a campanha de vocês. Eu quero ser a primeira da fila. Marcinha, você mora no meu coração. Mas eu vou querer sua contribuição pessoal também. Você pode agregar muito valor à nossa proposta de governo. Cadê Ivone? Acabou de sair, Pilar. Eu tô atrasada, gente. Beijinho. Beijo. Acelera, Francisco, acelera! Velha burra, não tá entendendo nada do que eu tô falando. Acelera, Jorge! A ministra Ivone, que a senadora Maria Pilar está querendo falar com ela. Agora. Conseguir me livrar dessa aloprada. Ô, Francisco. Encosta aqui, Francisco. Encosta aqui que eu não vou me livrar dessa aloprada. Conversar aqui mesmo, porque em Brasília, aqui as paredes têm ouvido. Deixa eu ver teu peito. Que isso, Ivone? Quem me garante que você não está gravando? Eu só mostro o meu se você mostrar o seu. Por que não? Dois e... Nossa, você botou quanto? 250. Claro que não, Ivone. São naturais. Ah, é? Ivone, que é isso, Ivone? Esses microfones modernos conseguem gravar em qualquer lugar. Mas, afinal, o que é que você queria tanto falar comigo? Eu consegui o preço da ONG. Yes. Quanto foi? Isso você só vai saber quando abrirem os envelopes. Oh, garota. Você acabou de entrar no ônibus e já quer sentar na janela? Eu passei a minha vida na janela, meu bem. Diferente de você, que sempre sentou no fundão e agora tá querendo sentar na frente. Eu não vou deixar isso barato. Ah, eu sei que não. Você cobra muito caro. Qual é o esquema? Vocês aqui vão me dizer qual é o esquema. Não é, espertinha? Esqueceu que eu sou a passiva nessa relação? Muito bem para sua idade, mãe. Esse é um celular que eu garanto não tem grampo. Me liguem dele e façam uma proposta. Foi um prazer. Oi, Madalena. A senadora não falou com você? Será que ela não falou direto com a ministra? Olha, Madalena, esse assunto é com a senadora. É. A minha missão já foi cumprida, agora é com ela. Ela sabe o que faz. Eu nem sei mais esse número, Madalena.
Eu nem anotei, só passei pra ela e já esqueci. De nada. Até sujo desperto. Quem era? A secretária executiva da ministra querendo me fazer de boba. Será que você não tá sendo boba mesmo? E ela, ao contrário, tá pensando que você é esperta? Será que boba não é quem pensa que é esperta e é esperta quem pensa que é boba? Ela é importante. Claro. É ela quem opera tudo. Mas a ministra é mão de ferro. É rédea curta. Mijou fora do pinico com ela, ó. É degola na certa. Você acha que essa Madalena quer o quê? Quero nem saber, Flavinha. Eu respondo diretamente à senadora. Olha, se eu fosse você, eu conversava com ela. Boba ela não é, nem maluca. De repente dá pra rolar um por fora sem a ministra saber. Possível. Você não conhece a gente, Flávia. Mesmo assim, se fosse eu, ligava pra ela só pra ser simpática. De repente, no futuro, pode rolar outra oportunidade, sei lá. Como eu sou eu vou pedir a conta, vou voltar pra minha casa, porque a minha parte eu já fiz. Graças a você, né? Obrigada, Flavinha. O que eu fiz, qualquer mãe faria. Garçom, fecha pra mim, por favor. Olá. A Virgínia já vem vindo. Você é a... Maria Pilar. Prazer, seu Alberto. Maria Pilar, atriz? Não. Mas tem uma atriz com esse nome, não tem? Acho que sim. Eu sou senadora. Senadora tão jovem, olha só. Quando eu era senador, só tinha velho e viado naquela bosta. Seu Alberto. Você não quer uns cortezinhos? Não. É legítimo. Obrigada. Não? Seus quadros são maravilhosos, seu Alberto. Ah, e eu sei o nome de todos eles. Quer ver? Juscelino. Garrasta Azul. Geisel. Figueiredo. Eu costumo dar aos quadros os nomes dos governos que me ajudaram a comprá-los, entendeu? Então, aqui tem quadro com tudo quanto é nome de governador, de prefeito, da secretária, das primas, tem de tudo. Aquele ali é um Sarney, olha ali. Tem mais Sarney. Do Collor não deu tempo, sabe? Já fez a brincadeira dos quadros com ela também, papai? Pilar. Oh, Vivi, querida. Vamos pro escritório? Vamos, com licença, seu Roberto. Podia ser atriz, podia. Então, mas diz, Pilar, quanto é que eles colocaram? Loucos! Amadores! Ah, filhos de umas putas. É assim que se destrói o mercado, sabia? Ninguém consegue fazer tão barato, não. Mas esse é o preço, Vivi. Depois você coloca um centavo a menos, vocês vão ganhar essa parada e depois de ganhar, você se acerta com elas. O que, que elas lá disseram? Que vocês vão fazer uma proposta. Como assim? Disseram que vocês são profissionais, que vocês sabem exatamente como essas coisas funcionam, não, Vivi. Não, mas eu acabei de assumir essa encrenca. Não. Papai! Sim? Sabe aquela licitação que eu disse estava complicada? Descomplicou. Só que as vacas lá querem que a gente faça uma proposta. Qual é a praxe? Isso varia muito. Eu diria que mais que 5% sobre cada parcela começa a virar extorsão. Às vezes, é melhor perder a oportunidade do que o respeito do mercado. Quem é que está no comando? A ministra Ivone Feitosa. Esquece, minha filha. Essa mulher vai sacanear a gente. Por quê, papai? Porque eu já sacaneei ela uma vez. Foi sem intenção, mas eu sacaneei. E o Costa me disse naquela ocasião para eu esquecer o ministério dela, porque ela é vingativa e tem memória de elefante. Mal amada. Ai, papai, como é que foi isso? Ai, isso faz muito tempo. Ela trabalhava numa prefeiturinha lá no Cafundó do Judas. E eu não repassei a parte dela numa negociação. Subestimei a moça. Quando é que eu ia imaginar
que ela ia virar ministra e agora candidata a presidente. Candidata a presidenta? Tá no blog da Rosário, pode ver. Tá, mas e aí, como é que fica então? A gente não faz proposta nenhuma? Não, ela precisa da gente. Sem a gente, ela não consegue resolver o problema dela. Olha que vocês estão aqui com o milho e ela já tá lá na frente com o fubá prontinho. O senhor me desculpa, seu Alberto, mas pra fazer o fubá precisa do milho. O milho, no caso, tá comigo. Tudo bem, tudo bem, tudo bem. Vocês vão fazer o seguinte. Digam pra ela que nós oferecemos 5% em cada parcela, mais os aditivos. E que pra mostrar a nossa boa vontade, eu vou mandar pra ela, pra casa dela, ainda hoje, um Portinari 84. Portinari 84. Ela vai entender. E digam também que nós vamos colaborar na campanha dela pra presidente fora do acordo. Se ela não aceitar isso, que se dane. Não merece ser política. Estão oferecendo 5% em cada parcela. 10%. Disseram para a senhora ouvir toda a proposta primeiro. Pode dizer. 5% em cada parcela, mais os aditivos. Não entendi. Estão dizendo que mandam ainda hoje para casa da senhora um Portinari 84. Velho filho da puta! Mas ele se lembra de tudo! E ainda contribuem para sua campanha por fora do acordo. Quem é capaz de não aceitar uma proposta dessas? Ai, mas diz que o tratamento vai ser rigoroso. A doutora disse que o tratamento vai ser rigoroso. Primeiro dá, depois recebe. Primeiro vai ter que dar para depois receber. E eu quero ver esse Portinari na minha sala antes de eu chegar em casa. E a entrega do presente tem que ser feita ainda hoje, antes da doutora chegar em casa. Fechado? Acordo feito. Agora presta atenção. Preparar o envelope e levar hoje à noite para a festa das cavalinhas aladas no Rio de Janeiro. Essa festa é maravilhosa. Tá, tá bem. Tá, tá, estaremos lá então. Até mais tarde. Vivi, cadê o champanhe pra gente comemorar, amiga? Não, a gente tem que preparar uma proposta nova inteira pra hoje à noite com esse preço maluco que esses hippies da ONG inventaram. Não sei se vai dar a festa, não. Ai, Vivi, não exagera. É só mudar o preço, imprimir, entregar. Não é assim, não, Pilar. A gente tem que fazer um orçamento coerente. Então vou te deixar em paz. Trabalhando sozinha, Vivi, na festa a gente comemora. Ai, amiga, eu tô tão feliz de conseguir te ajudar. É tão boa essa sensação de missão cumprida. Vamos acertar minha parte agora? A continha. Morri de ciúmes de Ivone, que acabou levando um presente por fora. Tantas pessoas me ajudaram. Seria tão bom, né, poder dar um agradinho pra elas. Tá bom assim? A nível de presente, tá ótimo. Dona Virgínia, nós duas vamos formar uma dupla imbatível. Dá um abraço no seu pai, super simpático, ele, seu Alberto. À noite a gente se fala pra combinar como a gente vai pra festa, tá? Te acompanho. Ai, Vivi, não sei se eu ponho meu cavale ou meu Stefano e Dolce. E agora? Vai ficar por isso mesmo? Eles nos ataram, Madalena. O que é que você quer que eu faça? Eu não posso sair por aí esganando as pessoas, bem que eu queria, mas... Agora, escolher um lugar na sala para pendurar o meu Portinari. Vai aprendendo, Madalena, porque estou pensando na senhorita para a Casa Civil. Que tal?
E a festa, ministra? Quem vai à festa é você, não eu. Imagina se eu vou dar a minha cara a tapa num negócio desses. Pode ir comprando a passagem. Ai, meu Deus, eu não tenho nem roupa pra ir num evento desses. Pega o cartão do ministério e vá para o shopping. Compre o que você quiser. Eu odeio esse tipo de evento, Ivone. A vida é feita de sacrifícios, menina. É só uma festa. Vá se divertir. Eu vou dar um rolezinho por aí, como se diz. Um tempinho para eles fazerem a entrega. Mas me mantenha informada, viu, Madalena? Viu? Vai lá. Deixa eu confessar uma coisa. Fiquei com muito tesão nesse teu lado canalha, sabia? Para com isso. Você é uma garotinha, tão manhosinha, tão gostosinha. E agora essa cachorra filha da puta, muito mais interessante. Quero te comer esse jatinho de empresário. Quero te comer em Brasília, com o nosso dinheiro todo esparramado na nossa cama. E aí, doutora, já escolheu o lugar para pendurar o seu Portinari 84? Ainda não. Primeiro, estou admirando a beleza do quadro. Mas não pense que isso apaga o que o senhor me fez, não, viu? É só negócio. Ora, não seja assim. Veja as coisas pelo lado bom. Depois daquele episódio, nós dois aprendemos a separar o amor da política. Eu com certeza aprendi. Agora já o senhor, não é? Pelo que eu ouvi dizer, continua misturando tudo bem misturadinho. Posso ir para aí para te ajudar a escolher um lugar para pendurar o quadro? Quem sabe a gente não espera eu virar presidenta primeiro, hein? Depois eu vou gostar de ver você lambendo meu sapato. Se for para ter o prazer de botar uma presidenta da República de quatro e meter nela com toda a força que nem eu fazia com você naquele tempo, eu lambo até a sola do seu sapato. Ai, que horror! Uma vez canalha, sempre canalha. Uma vez cadela, sempre cadela. Ladrão, cretino. Vaca corrupta. Gostosa. Como é que é, porra? Posso ir pra aí ou não posso? Eu levo a champanha francesa. Mas eu mal cheguei em casa, eu ainda não tomei nem meu banho, nem meu uísque. Depois da segunda dose, eu penso no seu caso, Alberto. Tem uma pessoa aí fora. A senhora ainda tá atendendo? Madalena? Eu sou a Layla. Prazer. Eu achei que fui muito seca com você no telefone. Não precisava. Queria desfazer a má impressão. Foi a senadora que mandou? Não. É uma iniciativa pessoal minha. Como nós duas trabalhamos mais ou menos com a mesma coisa, eu achei que seria bom a gente manter boas relações. Ninguém sabe o que o futuro nos reserva, não é? O que me interessa é o presente, Layla. Eu não tenho nem tempo de pensar no futuro. Inclusive, eu achei aquele papelzinho com aquela anotação que eu disse que tinha perdido. Você ainda precisa dele? Depende. Na verdade, já foi tudo acertado no andar lá de cima. Você não sabe? Sei. Claro. Mas fiquei pensando. Tanta gente ia gostar de ter essa informação. E ela aqui, guardadinha na minha mão. Será que isso é democrático? Daí eu pensei. Eu não posso fazer nada. Mas a Madalena pode.
Alô, Samir? Samir, eu fiquei sabendo de um número que você vai adorar saber também. Exatamente. Pois é, Samir. Mas antes, você vai ter que me deixar feliz, né? Você sabe que eu sou difícil de agradar. É ali que compra os ingressos. Comprar ingresso o quê? Você já me viu comprando ingresso pra alguma coisa? Imagina, Vivi, você, essa mulher chique, entrando em fila. Pilar, onde eu enfio esse envelope? Entrega pro Jorge. Jorge, pega o envelope. Senadora Pilar, quanta honra. Grace, querida, você faz muita falta em Brasília. Achei aquela confusão uma injustiça. Acabou que ele deixou de ser ministro e eu vim pra cá, né? Mas aqui tá ótimo. Fez muito bem. Lógico, vocês podem entrar. Obrigada. Sejam bem-vindas. Você conhece Virgínia? Lógico, Virgínia. Tudo bem? Olá, prazer. Aline? Grace, tudo bem? Você sabe quem acabou de chegar aqui na minha festa? Acabaram de entrar? A senadora Maria Pilar e a Vivi, filha do Alberto Baby. Você não quer mandar ninguém da revista aqui pra tirar umas fotos, não? E a Madalena, ela aparece. Queria resolver logo esse assunto. Calma, Vivi, vamos dar uma volta. Você, seu Jorge, você arruma um lugarzinho, cuida desse envelope, que daqui a pouco a gente se diverte. Daqui a pouco ela aterriza naquele bar? Ou você acha que aquilo sabe dançar? Eu não conheço a mulher, Pilar. Esqueci. Ai, eu vou atrás de outra bebidinha porque eu só pego no trão. Trago outro pra você. Esqueci da senadora. O quê? A senadora tá aí. Esqueci que ela vinha na festa. Ela não falou pra você vir? Parte pro ataque. Não se mexa, não. Você também tá na jogada e veio conferir, entendeu? Bota moral nessa piranha. Oi, Jorge. Vai ficar aí parado que nem cachorro em porta de padaria? Tô trabalhando, meu filho. Cadê a senadora? Ela me disse que tu vinha. Eu vim por minha conta, pra dar uma força. Força? Desde quando Pilar precisa de força? Laila, querida. Eu já ia procurar a senhora, senadora. Ai, desde quando eu vejo uma mulher conversando com o Jorge e fico quieta? Viu como eu fico de olho, Jorge? Quem te convidou? Fada madrinha. Eu vim conferir se vai dar tudo certo. Não tô te entendendo. Ah, senadora, eu também sou filha de Deus. Não nasci pra ser gata borralheira, não. Eu não sabe. Essa é a Laila. Ela que cavou o osso pra gente. Vê. Não te disse que qualquer hora dessa ela estacionar lá no balcão? Ah, cadê? A gorda de vermelho. Que mau gosto, meu Deus. Ai, vamos lá então. Não, não, não.
Deixa pra lá. Você vai lá no balcão. Vai dizer pra Madalena que daqui a pouco alguém vai tirar ela pra dançar. E só isso, tá bom? Mas eu nem conheço essa mulher. Sou a Laila, você não me conhece. Sim? Como vai? Me mandaram dizer que daqui a pouco alguém vai tirar você pra dançar. Que palhaçada é essa? Eu não danço. Eu vou lá falar com ela. Calma, Madá. Entra na brincadeira. Que brincadeira? Isso aqui não é brincadeira. Eu não sou obrigada a fazer o que ela manda, não. Eu não trabalho pra ela. Mas eu trabalho. Daqui você não sabe. Outra caipirinha. Com a champanhe, por favor. Não! Vamos dançar. Não, vamos quero. Dançar. Vem. Tá todo mundo dançando separado. Mas a gente vai dançar juntinho. Cadê o envelope? Calma. Faz um tempo que eu não pego tanta carne. Eu adoro, sabia? Você tá de cinta? Tá todo mundo olhando pra gente. Tá nada. Você é mentirosa. Fala que não tá gostoso. Vem. Abre minha camisa. Quê? Abre minha camisa. Mais. Não era isso que você queria? Se tu tivesse sozinho, eu mandava tu pegar com a boca. Ia gostar mesmo, hein? Agora, como é que você vai fazer pra tirar isso daqui? É um problema seu, mas é melhor ninguém ver. Olha na direção do bar. Tá olhando?
Tá vendo uma gorda de vermelho? Sou eu. Me tira pra dançar. Muito bonita, hein, seu Jorge? Quase estragou a festa. Caguei, Pilar, ninguém mais lembra. Desculpa, Jorge, me empolguei. Mas eu adorei. Posso dar outro? Jorge. Ai, que exagero, Pilar. Não é exagero, não, Vivi. Eu sou uma pessoa pública. Minha imagem é o meu maior patrimônio. Cadê a Layla? Eu sozinha vai voltar sozinha. Vamos embora, Jorge. Doutora Madalena? E o Samir? O doutor Samir não faz esse tipo de transação pessoalmente. Prazer. Bira. Tá tudo aí? Que espertinho. E esse aí quem é? É o Samirzinho. A senhora não conhece? Muito prazer, Samirzinho. Você deve ter puxado a sua mãe, né? Ele tá com a outra parte da grana. Eu corri tudo do meu bolso. E como é que eu vou fazer pra dançar com os dois ao mesmo tempo? Ah, Madalena, deixa de ser gulosa. Tem pras duas. Deixa que eu pego aqui o Samirzinho. Isso aqui é o que eu tô pensando? Ai, tão pouquinho. Só tem nota de 100. Porque você discretamente não coloca aqui, no meio do meu decote. Ai. Ai. Ah. Pensei que fosse o Samir que vinha. Se eu soubesse que era você, teria marcado num lugar mais íntimo, mais aconchegante. Ué, ainda dá pra mudar de planos. Pensei que fosse obrigatório um motorista profissional saber trocar um pneu. Se o carro tivesse vazio, ia ser mais rápido. Olha aqui, seu Jorge, eu lhe pago um salário top de assessor do Senado, que é pra isso, entendeu? É pra isso. Ih, Pilar, já tá bombando na internet aqui. Olha só. Senadora solta coice na festa das cavalinhas aladas. Festa estranha com gente esquisita. Senadora barraqueira da vexame em festa descolada. Tá bombando. Que isso? Ai, gente. É manifestação? É arrastão? Polícia Federal. Jorge, você bebeu na festa? Doutora Virgínia Maria da Silva Baby? Sim. A senhora está detida.
habeas corpus preventivo. Papai não me deixa sair de casa sem ele. Tava na porta, ele gritou, Vivi, pegou o habeas. Ok. Mas a senhora não está livre de prestar esclarecimento. Pode se preparar, doutora Virgínia. E a senhora, senadora, também está bastante enrolada. Delegada querida, cuide do seu trabalho, porque eu sei exatamente qual é o meu lugar. Pode deixar, senadora. Senhor Jorge Michael da Silva Júnior? Sim, senhora. O senhor está detido. Ah, não. Pilar, não. Ele tem curso superior. Ah, não, Pilar. Ah, não algema ele, não. Ele é tão bonzinho. Pilar, não fala pra minha mãe, não, Pilar. Calma, Jorge. Eu vou resolver isso rapidinho. Jorge! Pilar! Não sei dirigir, não. E aquelas suas histórias dirigindo toda emaconhada lá em Londres? Ah, não, mas lá o volante era do lado direito. Nunca me acostumei com esse negócio de volante do lado esquerdo. Laila, o que é que você tá fazendo aqui? Fui eu que dei o serviço pra polícia, senadora. Delação premiada. Tô soltinha. Esse país, pra ser do bem, tem que ser mal. Ai, Stephen, só você mesmo pra filosofar numa hora dessas. Esse pessoal de ONG é foda. Então, senadora, a senhora tem várias opções. Pode colocar a mão pro alto e dar uma rodadinha, botar a mão no joelho, dar uma agachadinha, ou dar a mão pros amigos e abrir a rodinha. Como uma legítima representante do povo, em nome da amizade e da inclusão social, vamos abrir a rodinha? Vamos falar agora com a nossa correspondente Maria do Rosário. Então, Rosário, parece que temos grandes novidades aí em Brasília. Boa noite, seu William. Boa noite, dona Fátima. Isso mesmo. Numa atitude inédita, a senadora Maria Pilar montou uma operação com a Polícia Federal e desbaratou o esquema de corrupção na licitação do programa Brasil Brasileira. A ministra Ivone não resistiu a mais um escândalo e já foi demitida. A secretária executiva do Ministério, Madalena Scioli, está detida. Você está aí com a senadora, não é isso, Rosário? Isso mesmo, dona Fátima. A senadora Maria Pilar aceitou em dar uma entrevista exclusiva para a senhora e para o senhor William. Boa noite, senadora. Boa noite, dona Fátima. Que bom que a senhora voltou outra vez. Boa noite, seu William. Eu assisto vocês desde pequenininha. Conta um pouquinho pra gente como foi essa aventura, senadora. Dona Fátima, a senhora sabe que para se fazer uma boa faxina é necessária uma grande ajuda. Então eu falei para minha assessora, vamos dar uma boa esfregada neste ministério. Aqui no Brasil, para sujar, todo mundo ajuda, mas na hora de limpar, ninguém se apresenta. Mas parece que a senhora também teve que participar do esquema. É isso, senadora? Seu William, eu não sei se o senhor já fez uma faxina alguma vez na vida. Porque para limpar, a gente tem que se sujar, não tem jeito. Depois é só tomar um banho, trocar de roupa, refazer a maquiagem. E estou eu aqui, pronta para outra. Obrigada, senadora. É com o senhor, seu William. Mas será que nós ainda vamos ter a sorte de ver esse país mudar, Fátima? A esperança é a última que morre, William, né? Eu, como boa brasileira, não desisto nunca.
Boa noite. Boa noite.